Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Mais um lançamento para conta do canal. Raulju DN750. Coloca a mãozinha aí, produção. A mãozinha é para pedir o meu ego de volta, porque eu tenho certeza que você deixou o like nesse vídeo e ele está aí na frente saltitante. Quero meu ego de volta. Vamos mostrar a logomarca da Raulju e a primeira informação. Joy Venture com a Suzuki lá na China. Primeira colocada em vendas durante 9 anos consecutiva. Queridinha lá como queridinha aqui. Vamos mostrar. Aí está. Raulju DN750. O canal foi o primeiro a revelar essa motocicleta. E temos o link do vídeo aqui e vamos deixar no primeiro comentário. Vamos mostrar dois grafismos. Esse vermelho e para mim o que vai entrar agora. Um prato esverdeado mais bonito. Quando eu revelar o preço, os senhores ficarão de queixo caído. Aí está, essa aí é a mais bonita para mim e simplesmente cumpre bem o papel de motocicleta de entrada. Supre todas as necessidades, até freio a disco com ABS ela tem. Aí está o grafismo, produção, não enrola. Revela o preço, 11.180 yuan lá na China. Posso converter para reais? Simplesmente essa motocicleta em reais, 8.665 reais. Não vou falar nem os centavos. Simplesmente, se chegasse aqui a esse preço, arrebentava com o mercado. Vamos falar do motor. Motor de 149 centímetros cúbicos, um 4 tempo, um cilindro, refrigeração a ar, despertando 12,6 cavalos a 8.000 rpm, 12,7 Nm a 6.000 rpm. Caixa de câmbio de 5 velocidades proporciona um top speed de 95 km por hora. Moto full LED, seta, farol, DRL, conjunto de iluminação traseiro todo em LED. Esse frontal é muito bonito. Peso da motocicleta, 131 kg. Dividido pela potência, temos 10 kg, 396 gramas por cavalo. Um tanque com capacidade para 11 litros. O que proporciona uma autonomia, segundo o fabricante, 580 km com um tanque de combustível, painelzinho misto, parte analógica e parte LCD. Cumpre bem a função de informar ao piloto todas as informações necessárias. Tomadinha USB, proteção contra poeira e contra água. Simplesmente supre a necessidade também de carregamento, caso no caso de um celular. Vamos mostrar um banco inteiriço, tecido antiderrapante, costura com pesponto em branco duplo, a altura do assento 760 mm, espuma generosa tanto para o piloto quanto para o carona, suspensão dianteira Seriani, pneu dianteiro 80-118, calçado numa roda de liga leve, um freio a disco com ABS da Bosch. Suspensão traseira, dois amortecedores convencionais, pneu traseiro 90-90-18, calçado numa roda de liga leve, freio a disco a tambor na traseira. Vou fazer aqueles pedidinhos finais. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal, ajuda a beça, compartilha o vídeo com um amigo, não seja egoísta, dê aquele pulinho lá na aba comunidade, está repleto de lançamento, curiosidade, e do fundo do coração, obrigado por assistir os nossos vídeos.